Salve! E aí, rapaz? Queria convidar todo mundo aí para estar no dia 25, 26 e 27, no aniversário de 10 anos do Sacolão das Artes. Muito legal estar podendo ver que o espaço resistiu a toda essa caminhada. Eu que junto com os parceiros aí da NCA, fomos um dos grupos que estava desde o início aí na construção do espaço. Depois saímos e outros grupos vieram. É importante ver como esse espaço de luta e de resistência vem se mantendo aí, independente das mudanças políticas, sempre forte, mirando no que é para o povo, principalmente para a comunidade local, do Parque Santo Antônio. Acho que é uma vitória aí. O Sacolão está com 10 anos de estrada. E é importante que você vá lá ver, prestigiar todo mundo que passou e que está dando continuidade nesse legado aí. Firmou? Satisfação. Tamo junto.